Vamos falar agora um pouquinho da formação dos acordes. Eu não vou entrar aqui num mérito muito de teoria, pode googlear por aí com esses professores que tem aí. O que eu posso dizer para vocês, e é bem legal de saber, é o seguinte, coisa que às vezes pouca gente explica, que as cordas, eu não falei que é Mi, Si, Sol, Ré, Lá, Mi, né? Então, se lembra que é Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó? Então, quando faz assim, tem Dó, Dó sustenido, Ré sustenido. Esse sustenido aí, ele é um semitom. Todas as notas têm um semitom entre elas. Exceto o Mi e o Si. Não me pergunta por quê, tá? Mas assim, por exemplo, Mi, aí, Fá sustenido, Sol sustenido, Lá, e assim por diante. Mesma coisa em outra corda. O Lá aqui. Lá sustenido, Si, não tem sustenido, Dó, e assim por diante. Ok?